hoje, dia 13 de dezembro. Lixo, não deu tempo de tirar, nos fizeram sair um dia antes. Trocava no corredor de café, que eu não vendi nenhum, eu queria. Uma central da elétrica, vai ficar. Lixo, mais lixo, que não deu tempo de limpar, tem que ser as pressas. Saída, um armáriozinho. Armáriozinho, deixa eu ver. Isso aqui, o portão tá funcionando, travado agora. Não tá funcionando, né? Fecha o portão aí. Está funcionando. Continuado, não faz parte da casa. Isso aqui vai ser retirado ainda. Estou pegando mais fácil. Olha o portão automático funcionando. Ar-condicionado funcionando. Tá, fecha lá. Tá trancado. Léo, fecha. Você tá com uma folga. Tá com uma folga. É, tá com uma folga aqui. Isso é verdade. Banheiro. Sem chuveiro, obviamente. Sentando. Funcionando. Não tem água, né? Não adianta nem ver. Tá acontecendo, não vai ficar na casa, acho. Vai. Vai? Ah, não sabia. Tem que abrir aqui. Agora o condicionado funcionando. 8 graus. Desliga aí. Liga de novo. Ligou. Liga. Tá. Nossa, cara, desliga ali. Acho que não vai ficar na casa. Nós vamos retirar amanhã. Vamos soltar. Um monte de coisa da minha irmã que não deu tempo de tirar. Amanhã eles vão retirar. Vamos mostrar os quartos. O último quarto. Ah, tem que testar o ano. Ah, tem luz ainda. As janelas estão fechadas. Funcionando perfeitamente. Quantos graus deu isso? 18 graus. Aí não dá pra enxergar na tela. Pode desligar, tá. Ó, tem essa divisória. Que vai ficar. O sofá vai sair também. Esse armário vai sair também. Closet, este armário vai sair. O armário do closet vai sair. Porque não é da casa, é nosso. Veio junto com a família há muitos anos. Janela
Pronto. Deixa eu ver se eu já ligo. Acho que não deve ter água. Não tem. Sem chuveiro. Quadro disjuntor. Vai, meu filho, amor. As curtidas foram todas para a... Isso. Eu vou precisar.